É amanhã e os candidatos ainda estão em busca dos indecisos. Eu entendo os que demoraram a se decidir. Eu mesma pensei muito, esperei muito por uma terceira via que fosse uma renovação de opção para a presidência da República, mas isso não aconteceu. O país chega para mais uma eleição muito dividido, o que é muito triste. Eu sempre mantive o meu voto em sigilo, porque é um direito meu e também uma necessidade pela função que eu exercia. Hoje, depois do que aconteceu nos últimos 4 anos, da falta de humanidade diante das centenas de milhares de vítimas da pandemia, dos seguidos ataques às mulheres, à imprensa, à ciência, às artes, à democracia, do retorno da fome de uma maneira inaceitável, da campanha pelo aumento do número de armas em mãos de civis, da mistura da religião ao sagrado com a política, eu achei importante revelar o meu voto. Nestas eleições, diante do momento em que estamos vivendo, eu voto 13, voto Lula. E que seja um domingo de paz e respeito entre todos os brasileiros. Qual?